Aí, galerinha, agora vamos aqui no grid, Race Driver Grid, Long Beach, corridinha clássica. Colocar para sair no meio. Veio um milhão e bateu. Só para ver se ele fala alguma coisa, 9 em Sirius. Aí, ó, 9 em Sirius. Vamos lá, carrinho. Foi sem querer. Keep it up. You're leading the race.
isso aí. Pena ter batido, né? Mas faz parte do jogo. Tocar só um pouquinho de replay aí, né? Massa, cordinha. Vou até voltar para ver. Olha. Ai, ai. Veio um milhão e. Porra. Mas é isso aí. Valeu, valeu. E até mais.